outras filas juntas. Pose. 6, 7 e 8. 1, 2, 3 e 4. Atenção, soutenu. Pas de bourrer, quinta posição. E pose. Isso, muito bem. Isso é um filme. Quê? Atenção. Isso que a gente vive. A vida é como um filme que a gente vê no cinema. Atenção, 7, deturné, 5 e 6. Atenção, Carolina. 1, estão levando 2. 5. Braços. E 3. 4. 6. 7. 8. 1. Pose. Atenção, soutenu. No lugar, pose, costas. Corre, Carolina. Maria Helena não atrasa, fila. 2. Estão levando 2. É como uma história que a gente escreve. Carolina, você devia ser uma atriz. Eu não quero ser uma atriz, Maria Helena. Eu quero ser um personagem. Entende, Maria Helena? Tudo que existe no mundo existe pra minha história acontecer. Os lugares por onde eu passo são apenas cenários da minha história. Essa é a casa da personagem. Eu! Esse é o cachorro da personagem principal. Carolina! Mamãe vai sair, não demora. Mas não precisa me esperar. Atrasei, Télio. Essa é a minha mãe. Vai se despedir do ministro? Prazer em vê-lo, general. Não esqueça de fechar a janela do seu quarto. Ah, e de regar as plantas. E de guardar o seu jantar na geladeira. Vamos, Télio. Escovar os dentes. Vamos, Télio. Não deixa também de tomar o seu remédio pro estômago. Vamos, Teles. Eu te amo. Vamos, Teles! Rio de Janeiro é assim lindo, só pra ser o lugar da minha história. Esta é a praia que eu vim com a minha melhor amiga, Maria Helena! E quando a gente menos espera, acontece alguma coisa na vida e a história vai e começa. São 212 metros quadrados. 216. 212, eu tenho certeza. É o que tá no IPTU, 216. Eu medi isso aqui palmo a palmo, são 212 metros quadrados. Nós fomos muito felizes aqui. Não dá pra sentir uma energia de felicidade pairando no ar? E vento também, apartamento ventiladíssimo. E tem muito armário e prateleira. Durante esses 32 anos, eu fui enchendo o apartamento de armário e prateleira. Aí, aproveitei cada cantinho. O difícil foi tentar salvar o cantinho pra mim. Vocês precisavam ver quando as crianças estavam por aqui com a gente. E já deixaram de ser crianças e foram viver a vida delas. É, o Luiz Cláudio agora inventou de morar numa parte hotel. Eu acho esquisitíssimo morar num lugar que tem uma mulher que vem todo dia pra fazer as coisas que eu sei fazer muito melhor que ela. Bom, tá bom. Pelo menos vai dar pra gente economizar, né? Finalmente a gente vai conhecer a Europa. Cuba. A gente vai viajar pra Cuba. Paris. A gente vai pra Lisboa, Madrid, Paris e Veneza. Eu não morro sem conhecer Veneza.
E sabe que a gente nunca saiu do Brasil? Carolina continua com esse hábito de contar detalhes da nossa vida inteira pra quem ela mal acabou de conhecer. Você que continua com o hábito de dizer que eu tenho o hábito de contar detalhes da nossa vida pras pessoas. Se eu posso me acostumar com o seu hábito, você também pode se acostumar com o meu. Você tá querendo dizer o quê, hein? Que nós estamos juntos por hábito, é? Que já nos acostumamos um com o outro? Não foi exatamente isso que eu disse. Eu desenvolvi o hábito de conhecer profundamente todos os seus hábitos. Principalmente o de gostar de falar mal de mim pros outros. Nunca falei mal de você pros outros. Falou sim, mal de mim. Você fala mal de mim pra todo mundo. Tá bom, Carolina. Então eu falei mal de você pros outros. E ainda reconhece. Ela é uma das nossas atrizes mais queridas. Uma carreira de sucesso no cinema, na televisão. Mas o teatro é que é a sua grande paixão. Vivian Maia. Vivian, vem pra cá. Vivian Maia. É a Maria Helena, Michel. Olha lá. Gente, é a Maria Helena. Ai, mostra ela. Ah, não dá pra ver. E ela tá bem. Trabalho, eu acho. Você não acha essa... Essa franjinha tá meio infantil pra ela, você não acha, não? Você acha? Ué, porque você não acha? Se é pra achar, eu acho. Eu não disse que era pra achar. Eu já disse que eu acho. Você decidiu ser atriz, você tava nos Estados Unidos, como é que foi essa história? É, eu fui pros Estados Unidos fazer aquele American Field Service. American Field, eu lembro. Eu lembro quando ela foi, só a menina rica que ia, né? Não, só matérias, qual que você quer? Eu, drama, e o professor... Ela era dramática. Ele era de todos os filmes, Spartacus, 10 mandamentos. Ela achava o máximo. Vou ligar o ar-condicionado. Depois vai reclamar que tá com frio. Ué, aí eu ponho o pijama e as meias, ué. De teatro maravilhoso. Era um grupo bárbaro, que era AP, ligado à peça popular. Uma época muito engajado politicamente. Ah, engajada, Maria Helena, aí nos Cláudio. Ela não ia passeata pra não ter que tirar o salto alto. Não, não tô acreditando. Ai, como é que vocês conseguiram essa foto? Olha, que linda. Eu? Sou eu. Tô magrinha. Sou eu da praia. Olha lá. Onde é que é isso? Ipanema? Ipanema. Na praia. Quem é que tá contigo? Ah. Gente, como é que era o nome dela? Jô, tô me esquecendo o nome dela. Menina de praia, assim, amiga de praia. Me esqueci o nome dela. É... O Wilker acha sempre que foi ele que inventou o meu nome. Como o Wilker? Ele é mentira. Vou buscar os meus remédios e a minha água. Foi ele. Não foi, não. Eu já trouxe sua água, seus remédios, Carolina. Estão aí na mesinha de cabeceira. Eu não consigo dormir com um copo d'água só do meu lado. Eu descobri que eu passo a noite toda acordada, pensando que a água vai acabar. Aí eu vou ter que levantar e ir na cozinha buscar mais. Você inventar de trazer cada dia uma coisa nova, não vai mais caber no quarto. Vai sim. Os remédios da homeopatia são pequenininhos. Eu já tenho homeopatia, meu Deus. Pra que tanto remédio, meu Deus? Pra ver se você reclama menos de mim, Luiz Cláudio. Principalmente pros outros. Nós já passamos por essa fase hoje. Reclamou de novo, né? Melhor ficar calado. Gente, é a estreia no municipal. Você já viu, João? Eu preciso ir ver. E eu conversei aqui com a minha querida Vivian Maia. Consigo chamar a Maria Helena de Vivian Maia. Tudo que eu falo, você interpreta mal, vem com uma desgraça. Eu não venho com uma desgraça, não. Desgraça tá feita. Minha vida foi um saco. Sem graça. Uma merda. Sua vida não foi um saco. Nós vivemos uma grande história de amor. Que outra mulher você conhece que casou com o primeiro namorado e foi feliz para sempre? Jamais será vencido o povo unido. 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 O povo unido jamais será vencido. O povo unido
Você não me conhece. Mas eu também não conheço você, mas eu já observei você passar algumas vezes. Observou? É, e me disseram que seu nome é Carolina. Disseram? Na praia. Eu perguntei. O nome daquela menina que anda em câmera lenta. Era o seu cachorro, como se estivesse num filme. Era tão linda. Aí me disseram, ah, é Carolina. Aí eu pensei, Carolina, combina. E agora que eu conheci a tua voz também, como combina com você, com Carolina? Desculpa, meu nome é Lucas. Desculpa, Luiz Cláudio. Eu faço arquitetura. E você? Segundo normal, balé. Eu sei. Você costuma me seguir? Não costumo te seguir. Eu, às vezes eu corro até a esquina e espero você passar. E você passa, e é só isso. Muito raramente eu não resisto. E eu sigo a sua passagem. Como agora? Não, agora não fui eu. Foi um acaso, a ficção, o destino, eu sei lá. Eu juro que era o último lugar que eu esperava encontrar você. Aqui? Tá passeando. Fiquem à vontade. Para qual das duas é o apartamento? Para as duas. Ah, para as duas ao mesmo tempo? E por muito tempo, se Deus quiser. Agora, antes de ver o apartamento, a gente queria saber, assim, o principal. O principal para a gente é o clima. É, porque se não tiver, assim, um clima bom, feng shui, não adianta que o apartamento não serve para a gente. Você foi feliz aqui nesse apartamento? O meu marido e eu, nós vivemos aqui desde que nós nos casamos, há 32 anos. Foi aqui que nós criamos os nossos 4 filhos. Não dá pra sentir uma energia de felicidade pairando no ar? Além do vento, o apartamento é bem ventilado. Que engraçado. O Luiz Cláudio também fala do vento quando eu falo essa parte da energia de felicidade pairando no ar. Você sempre fala isso? É, e depois que ele fala que o apartamento é ventiladíssimo, eu falo... Só temos um armário e prateleira. E durante esses 32 anos, eu fui enchendo o apartamento de armário. E a barra praticamente não existia. Que beleza! Era um outro continente, como dizia minha mãe.
Minha filha vai morar na África. Pra ela, que sempre morou em Ipanema, a mesma casa, da mesma rua Montenegro. Ainda se chama Montenegro, aquela rua? Acho que não. Por quê? Ah, Carolina, porque daqui uns 30 anos o mundo vai ter mudado completamente. Você vai estar casada com o Luiz Cláudio, vão ter filhos, netos. Ai, para, Maria Helena! Quem mandou você se apaixonar por um indivíduo que atende pelo nome de Luiz Cláudio? Luiz Cláudio não é um nome ruim. Ah, pra ser o grande amor da vida da pessoa, é um nome ruim, sim. Nicolau Sampaio também não é um nome maravilhoso, Maria Helena. Nicolau Sampaio não é o grande amor da minha vida, Carolina. É meu noivo. Só isso. Só falta se você disser quem eu sou. Para, Nicolau! Que susto! Pô! Esse era o quarto dos dois meninos. Um se casou semana passada com uma moça ótima de Piracicaba. Aqui era o quarto das gêmeas. Aí elas se casaram com dois gêmeos, franco-suíços, naturalizados ingleses, que elas conheceram no intercâmbio em Dallas. Os quatro formam uma banda country de muito sucesso em Amsterdã. A água tá gelada. Vocês preferiam natural? Nós vamos comprar o apartamento. E a água? Preferimos gelada mesmo. Elas vão comprar o apartamento. Luiz Cláudio, eu tava pensando... Em quê? Em mim. Eu ando tão chato ultimamente que nem eu mesma me aguento. É uma fase, vai passar logo. Aí eu pensei em você. Na paciência que você tem tido comigo ultimamente. Você também teve paciência comigo em outras fases. Aí eu pensei em nós dois. E aí? E aí eu trouxe champanhe pra comemorar. Não. Vou ter que acordar tão cedinho amanhã. Ah, Luiz Cláudio, eu não acredito. A gente vende o apartamento, vai viajar, eu trago champanhe pra comemorar e você só pensa em você, né? Também quero comemorar, só disse que eu não posso ficar até tarde. Ah, tá. Antigamente você que queria ficar comemorando tudo até sei lá que horas. Aí no dia seguinte, quando as crianças acordavam, o problema era só meu. Impressionante como qualquer coisa que eu diga, você consegue encaixar uma reclamação arqueológica. Não adianta champanhe, não adianta comemoração, não adianta nada. Vem cá. Ah, não vai ser uma tacinha que vai me matar, vai? Ah, não. Se for pra tomar uma tacinha só pra me fazer um favor, eu dispenso a comemoração. Uma tacinha é um modo de falar. Tá. Um modo de falar que você não dá mais a mínima pra mim, né? Carolina, ele é comunista. Comunista? Eu acho muito sexy. Sua mãe vai odiar. Agora que é sexy um cara ser comunista, isso é. Se for bonito tocar violão, então... Ai, bonito ele é. Bonito é muito vago, Carolina. Onde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. A ti se queda la clara la entrañable transparencia de tu querida presencia. Comandante Che Guevara. Carolina, você está namorando um homem mais velho. Para, Marilena. É Rio? Ah, eu acho que não, não sei. É pobre. Eu não sei, Marilena, eu acho que não. Se não é rico, é pobre, Carolina. Homem não tem meio terra. É ele. Onde? Ao norte, Marilena. Na batucada? Não, no futebol. Não acredito. Ai, de 0 a 10. Ai, não sei. Tudo muito misturado. Não dá pra saber quem é pobre, quem é rico. Quem é comunista? O que dizer sobre o caráter de um homem na praia? De sunga preta. Balança a pena, balança sem parar. Arrasta as sandálias, arrasta até gastar. Mas quando você se balança o meu coração. Ele se balança a tarde, junto com o céu vai bem. Thank you.
agora. Luiz Cláudio parece ter um ótimo caráter. Que coincidência demais, o grande amor da sua vida ser um cara que vai à praia justo em frente à sua rua. É, tantos homens no mundo. Uma coincidência demais o grande amor da sua vida ter aparecido justo na sua vida. Como é que você escolhe uma parte do hotel sem nem perguntar a minha opinião? É provisório, Carolina. É do amigo meu que tava lá e deixou. Quando a gente voltar de viagem, você escolhe o definitivo. E se eu não gostar desse lugar? Vou adorar. Sala de ginástica, sauna, piscina, todos os serviços. E eu vou morrer de tédio sem ter mais o que fazer. Não tem muito o que fazer. Essa viagem maravilhosa pra Cuba. Ai, meu Deus do céu, lá vem você com essa Cuba outra vez. Vai conhecer o interior inteiro, aquelas praias incríveis, só o cubano vai. Não vou pra Cuba nenhuma. Eu reservei as passagens na classe econômica, a executiva tava muito cara, mano. Eu não vou pra parte hotel nenhum. Não, sei muito melhor. A gente economizar nas passagens pra gastar depois na volta da viagem. Só você tá ouvindo o que eu tô falando? Não vai ter volta da viagem, porque a gente não vai pra essa viagem. Ou melhor, eu não vou pra viagem nenhuma. Não começa, Carolina. Eu quero me separar de você. Já vi que você não tomou seus remédios ontem. Tomei, Luiz Cláudio. Todos. Hormônio por hormônio. Então respira e passa. Já respirei e não passou. Eu vou ao banheiro. Quando eu voltar pra mesa, essa crise já vai ter passado, você vai estar mais calma de novo. Eu não tô nervosa, Luiz Cláudio. Eu tô decidida. Eu quero me separar de você. Eu vou ao banheiro. Você pode ir ao banheiro, você pode ir a Cuba, você pode ir ao Japão. Você pode dar volta ao mundo, Luiz Cláudio. Mas você não pode fazer o tempo voltar atrás. Acabou. Aquele amor lindo, aquela história de amor que a gente achou que não ia acabar nunca. Acabou com o tempo. Isso é só uma maneira de ver as coisas. Você chama um táxi pra mim, por favor? Estou de carro, Carolina. Você vai pro seu apart-hotel, com a sua piscina, sua sauna, todos os seus serviços. E eu vou pra casa sozinha. Agora endoidou de vez. Isso é só uma maneira de ver as coisas, Luiz Cláudio. Eu sou o homem da sua vida, Carolina. Você foi o primeiro que chegou, Luiz Cláudio. O garoto que jogava futebol na praia, na frente da minha rua. Droga! Sabe por que eu optei por você e você por mim? Porque nós dois nem tivemos a oportunidade de conhecer outras pessoas. Claro que não. Nós somos feitos um pro outro. Você sempre disse que a gente combina em tudo. Em tudo, não. No que a gente não combina? Por exemplo, eu gosto de asa de galinha e você gosta de coxa. Então não é perfeito. Você sempre comeu duas asas e eu duas coxas. Só que nós dois adoramos pescoço de galinha e a galinha só tem um pescoço. Você nunca gostou de pescoço de galinha? Eu amo pescoço de galinha. Eu adoro pescoço de galinha. Eu sou louca por um pescoço de galinha. Eu nunca vi você comendo um pescoço de galinha. Claro, você comia todos. A galinha mal chegava na mesa, você dava um bote no pescoço. Você era o rei do bote. O rei do bote? Então é por causa disso que você quer se separar de mim? Por causa de um pescoço de galinha? Você sabe por que eu quero me separar de você? Porque eu nem sei mais de que comida eu gosto. É? E o que que você vai fazer depois dos 50 anos? Vai pro convento? Vai pro Nepal? Vai virar atriz que nem a Maria Helena, a Vivian Mar, sei lá. Eu não tenho a menor ideia. E isso é que é o melhor de tudo. Pela primeira vez na minha vida, eu não tenho a menor ideia do que vai ser a minha vida. Versos del alma.
Guantanamera. Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Cultivo la rosa blanca, é junho como en enero. Cultivo la rosa blanca, é junho como en enero. Para el amigo sincero, que me dá su mano franca. Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Luiz Cláudio, eu tenho uma coisa pra te falar. É muito sério. Eu tava naquela passeata de graça. Eu não tinha a menor ideia do que era aquilo ali. Eu não sou a favor de melhores condições de ensino, Luiz Cláudio, nem de uma maior participação dos estudantes na vida política do país. Talvez eu até seja contra. Eu não sei do que se trata. Eu não passo de uma alienada. Eu não sei quem é Stalin. É Stalin? Eu não sei. Eu não sei. Não sei se é velho, se é novo que fez o que deixou de fazer. Eu não sei. Eu não luto por causa nenhuma. Odeio todo tipo de luta, principalmente boxe. Eu enganei você, Luiz Cláudio. Desculpa. E você? Você não diz nada? À noite perguntou ao bobo. Bobo, o que te importa mais nessa vida, além do amor dessa menina? E o bobo respondeu. Nada mais, noite. Só Carolina. E a tua luta? Carolina! E o poder? Carolina! E a glória? Carolina! E o mundo mais justo? Carolina! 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 Eu quero que o mundo se exploda! Se eu não tiver Carolina, eu sou o bobo da tua noite, menina. O homem da sua vida. Você fala que parece até um filme de tão verdade que é. Isso é um filme. Parece até que já ensaiou esse texto outras vezes contra as meninas. Peço o que quiser, a nível de prova do meu amor exclusivo. Precisa. Então, o dinheiro tá todo em ordem, como nós combinamos? Nós podemos fazer a divisão aqui mesmo. Divisão? Nós estamos nos separando. É. Brincadeira dela. Fazer o quê? Me separar de você? Arrumar uma garota de 20 anos que vou querer estrangular em um mês? Nós estamos casados há mais de 30 anos, Carolina. Nossa vida já é essa, não dá mais pra mudar. Você que pensa. Eu não entreguei os pontos. Você não é fácil. A nível de humor... A nível de... A nível de... O que que tem? Tem que a nível de horrível. Tá errado e não existe. Eu sempre falei a nível de... Eu sempre odiei. Todas as vezes que você falou a nível de, eu odiei. Primeira vez eu tive vontade de rir. Mas eu me concentrei. Calma, Carolina. Tá tudo indo tão bem. Não vai ser o único a nível D que vai estragar a cena. Só que aquele foi apenas o primeiro a nível D, não foi o último. E todas as vezes que você falou a nível D, eu tive vontade de morrer.
Por que você nunca me disse nada? Você se sentia tão erudito falando a nível D que eu não quis ser estraga prazer. Sempre morri de vergonha desse seu a nível D. Mas dos meus beijos você gostava. Deve ser minha mãe. Ela tá dormindo. Como é que você sabe? Ela tá roncando. Esse ronco é do Rex. Mas esses passos são dela. E ela abrindo a porta do meu quarto. Falando sozinha? Cantando. Cantando? Canta na nera. Guariba canta na lua. Canta, menina. Não tem lua nenhuma. Vai cair uma tempestade, isso sim. Bilhete aéreo no seu nome. Nós dois vamos viajar em lua de mel hoje à noite, às 11h30. Devolve. Ainda dá tempo de você ter o teu dinheiro de volta. Eu não vou devolver. Se você não for, perde esse bilhete. Eu não vou, Luiz Cláudio. Eu não vou de jeito nenhum. Você não vê? Esse é o nosso momento. Agora que as crianças saíram de casa, somos só nós dois de novo. Vai ser tudo como era antes. Eu sempre quis viajar. Você que nunca podia. Nós tivemos um filho depois do outro. Era sempre muito difícil viajar com ele. Depois, com quem que nós íamos deixar as crianças? Com a minha mãe. Minha mãe deixou ele no hospital. Não acredito. Quero morrer, Maria Helena. Não acredito. Não, depois deixou ele em casa. Não acredito. Você pode imaginar as coisas que a minha mãe disse pra ele no caminho? Eu tive a minha filha com 18 anos. E eu a criei sozinha com muito sacrifício. E eu não quero essa vida pra ela. Esse é um menino pobre que chegou à universidade. Faculdade, não faz? Faço. Faculdade de? Faculdade. Não fale! Da arquitetura? É. Foi aí que eu descobri que a sua mãe era bruxa. Oh, a bruxa sabia tudo de mim. Não interessa. Não tô falando bruxa em sentido figurado, não. Ela olhava pra mim e saía dizendo tudo. Você sonha em fazer mestrado, obviamente. Mestrado em... Não fala! Em urbanismo. É. Se não era bruxa, era do SNI. Você participa de movimento estudantil pra disfarçar que é pobre. Aparecer que se veste mal por ideologia. Meu Deus do céu, se o Tele sabe de uma coisa dessas. Mas se chegou à universidade, apesar de ter estudado nos piores colégios, você deve ser mais esperto do que a média, ela falou. Olha, então você deve ser capaz de compreender que apesar de você ser mais esperto do que a média, você sempre vai ser um garoto pobre de uma família pobre que chegou à universidade e que sonha em fazer mestrado. Sonha! Meu filho, você não tem futuro! Ai, chega! Não chega nem perto do que eu sonhei pra minha filha! Eu criei essa menina sozinha! Não foi pra entregar pra alguém como você, eu tenho muito futuro! A minha gente sofrida despediu-se da dor, pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. Que? O velho fraco se esqueceu do cansaço e pensou... 17 meses já, ainda não me acostumei com isso. Sete meses? Pô, 7 meses vendendo apartamento. Com a mãozinha do meu velho, fui promovido a gerente de vendas. Não é lindo? Fala a verdade. Não, o carro da firma. E a faculdade? É, a faculdade eu tranquei por um tempo. Sabe por quê? A gente vai se casar e vai pra Cuba. Cuba? Lua de mel. 20 dias em Cuba. Quando você veio com essa história de Cuba, eu devia ter dito não. É óbvio que eu prefiro Paris, Londres, Veneza. Eu devia ter dito, essa história de Cuba é uma viagem sua. E na volta? Na volta tem o nosso ninho. E a gente vai passar a vida inteira fazendo passarinho. E onde é que fica esse ninho? Ah! Você vai ver, você vai ver. Você vai ver, você vai ver. Mas aquele era outro tempo e a gente era outra coisa. Você era comunista, tocava violão. Eu dançava balé.
E você queria saber mais de mim e eu queria saber mais de você. A gente transava até às 10 da manhã. Aí, quando você vinha com as suas histórias de revolução, eu achava lindo. Mas era você que eu achava lindo. Porque você me pegava daquele jeito, com aquela vontade toda. Aí era fácil, Luiz Cláudio. Qualquer coisa que você dissesse, eu dizia isso. Você podia fazer o que quisesse de mim naquele tempo. Eu ia pra Cuba, eu ia pro Iraque, eu ia pro inferno com você. Era muito bom trepar com você naquele tempo. Esse é o tipo de coisa que normalmente é recíproco. Agora você vem sempre com essa história que eu não quero nunca, que você tá sempre ali porque der e vier. Meu advogado procura o seu na semana que vem. Semana que vem nós dois vamos estar longe daqui, meu amor. Pra que você e eu de novo? Pra não render tempo ruim. Pra ganhar tempo. Pra chegar logo naquela parte que a gente faz as pazes de novo. E rir de tudo, se divertindo. A gente já não sabe que é assim. Tempo sim, tempo não, tempo bom, tempo ruim. O tempo leva uma porção de coisa, mas tem coisa que só o tempo traz. Um exemplo de coisa trazida é que hoje a gente já pode escolher com que tipo de história a gente vai gastar o tempo que resta pra gente. Eu não vou gastar o resto da minha história com você. Você jura que você não vai me convidar pra entrar? Não. Olha bem nos meus olhos e diz que você não me ama mais. Não te amo mais, Luiz Cláudio. Primeira direita. Thank you.
assim que eu vou ser? Assim como? Assim como você. Não gostou? Não, não é isso. Me achou velha? Não. Eu sou velha, sim. E é exatamente assim que você vai ficar. Eu vou te dizer uma coisa, hein? É de uma hora pra outra. A pessoa tá assim, distraída, quando viu, ficou velha. É um segundo que a gente se distrai. Mas você tá ótima. Obrigada. Tá jovem. É assim que você vai estar. Tá conservada. Conservada não, que eu não sou palmito. Desculpa. Sabe quando foi que eu descobri que eu tinha ficado velha? Quando foi? Eu não vou estragar a sua surpresa. Ai, a minha história, a história da minha vida, me conta. Como que eu vou contar a minha história daqui a 50 anos? Ah, 50 não, pelo amor de Deus, que isso? Só se passaram 30 anos entre mim e você. Tá, e o que vai acontecer comigo nesses anos todos? Nesses anos todos? Você vai casar com o Luiz Cláudio. Vocês vão ter 4 filhos. 2 meninos e 2 meninas. Claudinho Luiz, o Luiz Claudinho, a Claudinha Luísa e a Luizinha Cláudia. Adorei. E o que mais, hein? Mais? Você queria mais, né? Você queria o quê? Eu não vou me tornar uma atriz famosa? Não, esquece isso. A minha vida não vai ser uma história como de um filme? Não era filme. Era vida. Vida normal, vida. Filme sai pulando as partes chatas e só exibe os melhores momentos. E acaba quando acha bom acabar. Vida continua depois do final da sessão. E o Luiz Cláudio? Vai pra Cuba. Sozinho. Sem mim. É, eu mandei ele. Ah, não. Você não fez isso comigo. Você não mandou embora o grande amor da sua vida. O grande amor da minha vida? Não é coincidência demais, com tantos homens no mundo, o grande amor da minha vida ser um cara que ia à praia justo em frente à minha rua? Não é coincidência demais o grande amor da minha vida ter aparecido justo na minha vida? Isso. Isso que eu tô sentindo aqui agora, que é tão bom, que é tão ruim, que pega aqui, o que eu vou fazer com isso? Que começou naquele exato momento em que eu vi o Luiz Cláudio, que tá assim até agora. Vai passar? Já passou pra você? Isso lá é coisa que passa assim de repente? Passa. Comigo não vai ser assim. Comigo não foi diferente, com você também não vai ser. Eu vou mudar tudo. Você não pode mudar nada. O que aconteceu, tá acontecido. Eu mudo. E como eu era burra quando eu tinha essa idade. Funciona assim. Eu me imagino daqui a 30 anos, toda molhada de chuveiro e lágrima, me lembrando daquela garota que arriscou tudo no amor errado. Ai, agora chega de lembrança, vou pensar em outra coisa. E pode esquecer tudo que aconteceu nos últimos 30 anos. Parede. Eu vou procurar outros amores até encontrar o verdadeiro. Um amor que não acabe nem com todo o crack do mundo. Eu vou mudar a minha vida. Será que você não entendeu ainda? Ai, meu Deus, como que eu vou ser burra quando eu tiver a sua idade? Ai, ela quer mudar tudo. Ah, até que enfim. Ela quer mudar o rumo dos acontecimentos. Eu não quero isso pra mim, esse final triste. Comigo vai ser diferente, sim. Eu digo como é que foi e você faz o que eu disser. Eu faço o que eu quiser e você diz como é que foi. Eu vou viver outra vida. Eu vou fazer completamente diferente do que você fez. E os nossos filhos? O que que vai ser dos nossos filhos? Eu não tenho filhos. Tem sim. Eles apenas não nasceram ainda. Mas isso é só um detalhe. Você não vai abandonar os seus filhos antes mesmo deles nascerem, vai? Vou. 4 crianças lindas. Você vai ver. 4 crianças lindas. Que depois cresceram, viraram o centro da história e você passou a ser aquela participação desagradável na vida deles. Como desagradável? Desculpa, mas não é assim a história que eu quero contar daqui a 30 anos. Adeus. Carolina!
Vê lá o que você vai fazer, hein? E vê lá como é que você vai contar, hein? Pastor. É lindo. Pode ser seu, se você quiser. Apartamento? Com meu coração dentro. Quer casar comigo? Tem câmera? Câmera? Câmera. É lançamento. É cigarro. Ah, desculpe, eu não tenho. Tudo bem. Desculpe. É que o senhor me lembra alguém que eu não vejo há muito tempo. Como é que é seu nome? Adalberto Santos. Ah. E o seu? É Carolina. Muito prazer. Prazer. Maria Helena, você tá sentada? Então senta. Eu não vou mais na tua festa. Não, não levanta ainda não, que tem mais. Eu terminei com o Luiz Cláudio. Ele me pediu em casamento e eu disse não. Ele ficou tiririca comigo. Eu acho que ele vai, e é por isso mesmo que eu não vou. Você toma conta dele pra mim, Maria Helena. Você toma conta dele pra mim, Maria Helena. O Luiz Cláudio vai encontrar a Maria Helena na festa e vai namorar com ela. Já encontrou, já namorou, já casou. Teve 4 filhos. 2 meninos e 2 meninas. E você não se arrepende de não ter ficado com ele? Me arrependo de não ter casado com o Nicolau.
um ótimo partido e dava em cima de mim. Espera aí, eu não sou assim. Eu não sou uma interesseira, eu não posso ter me transformado em você. Espera você passar 30 anos numa porcaria de um videoclube que depois a gente conversa. Eu vou ser uma atriz famosa. Vou ter vários maridos maravilhosos. Tem que dar um jeito nesse cabelo. Você nunca teve outros amores? Marilena tinha um cabelo lindo, mas também haja touca. Nunca teve outro amor? Com certeza que ela fazia touca. Ninguém tem aquele cabelo. Nunca teve ninguém? Ela dizia que era herança genética, mas eu chamo aquilo de touca. Ai, esquece a Marilena! Como é que eu posso esquecer se toda noite você me aparece aqui com essa sua cara de mocinha da história? Só pra me lembrar que quando eu tinha essa sua cara de mocinha da história, eu não fui à festa. Quando eu tinha essa sua cara de mocinha da história, eu era muito exigente com os homens. Aí o tempo foi passando e os homens é que foram ficando muito exigentes comigo. Chega de conversa. Já perdi muito tempo com você. Vou dormir que amanhã eu tenho o dia inteiro pela frente. De novo. Você é solteirona. Sou uma mulher sozinha, assim. Preciso de homem pra me julgar, pra tomar conta de mim. Sou independente, eu tenho a minha vida. Trabalho com filme, sabia? Tá bom pra você? Com filmes. Já vi todos os filmes que foram feitos. Todos? Milhares de vezes cada um. E o que mais? Você nem imagina. Conta. Fui duas vezes à Foz do Iguaçu. E? Duas vezes à Foz. Sim. Duas excursões maravilhosas. O que mais que o mundo pode esperar de mim? Nada. O mundo não dá a mínima pra mim. Achou ruim? Tá chorando por mim? Faz isso não. Eu não quero ser você. Eu no seu lugar também não quereria. Será que tem alguma coisa que eu possa fazer? Ah, se eu fosse você, eu limpava essa cara, mudava esse rosto, colocava aquele aplique lindo da mamãe, ia nessa festa, que dizem que essa festa marcou época. Mas não é muito tarde pra mim? Nunca é tarde quando você tem 18 anos. Mas é que eu pensei que se eu fosse... Pensa! Quem pensa não casa! Corre que ainda dá tempo! Não é uma ideia maravilhosa essa de Carolina de uma festa dos anos 60? Peraí! Já tá gravando? Tá gravando na porta? Peraí, isso aqui não me acredita. A ideia foi minha. Claro. Quando eu tinha 18 anos, eu não dava a mínima pra roupa que eu ia usar. Eu era completamente relax com roupa. Eu abri o armário e eu pegava a primeira coisa que eu via pela frente. Mas continua maravilhosa, oi, fabulosa. Há um legítimo ano 60. Oi, legítimo. Sim. Fica à vontade. Ai, gente, a Hebe. Onde é que você vai? Eu vou numa festa. Na casa do Nicolau Sampaio. Ai, por que a senhora pergunta se já sabe a resposta? Ah, rapaz simpático, Nicolau. A senhora quer dizer rico. Isso não é defeito. Eu notei que ele arrasta uma asinha pra você. Ah, mãe, ele arrasta asa pra todas. Ele é um galinha. Ah, mas com esse vestidinho você não vai mesmo. Você vai comer o Paco Rabanne. Você conhece o Paulinho? Paulinho. Paulinho Oliveira? Não, não conheço nenhum Paulinho Oliveira. Prazer. Paulinho Oliveira.
confio, eu pago. Esquece. Eu pago. Esquece, Paulo, tá tudo bem. Por acaso você viu o Luiz Cláudio? Ele foi embora, com a Maria Helena. Você tem certeza? Tenho. Acho que nós dois estamos na mesma situação. Isso não te diz nada? Como assim? Você nunca pensou em me namorar? Tocando a maquiagem, não dá pra reparar, não? Aliás, eu é que pergunto, o que que você tá fazendo aí? Eu vim me esconder, eu acho que eu nunca mais vou sair daqui. Eu não lembrava como eu era boba quando eu tinha essa idade. Eu adorei você. Juro? Olha, eu acho que eu quero ser igualzinha a você quando eu tiver, assim, um... Parou. Sobre esse assunto de idade, sempre convém evitar números. A idade não existe se o seu espírito é jovem. Seu espírito é jovem, é parente de você estar caquética. Você fez da sua vida o que quis, não fez? Nem metade do que eu queria ter feito. E o que é que ficou faltando? Diz, o que você quer que eu faça por você? Quer que eu aprenda piano, línguas mortas? Quer pular de paraquedas? Quer que eu faça o caminho de Santiago pra você? Diz, o que você quer que eu faça? Ginástica. Ginástica. 2 horas por dia, todos os dias da sua vida. Você não quer começar agora? Ah, amanhã eu começo. Amanhã eu começo. Passei anos adiando pra amanhã. Quando eu resolvi começar, só Deus sabe que eu sofri correndo atrás do prejuízo. E o Luiz Cláudio? Que Luiz Cláudio? Luiz Cláudio, seu primeiro namorado. Nossa, você tem uma memória péssima. Você que lembra cada coisa, Carolina. Luiz Cláudio, pelo amor de Deus. Ele vai casar com a Maria Helena, não vai? Esquece esse Luiz Cláudio. Esse Luiz Cláudio vai passar. Ah, a Maria Helena vai virar atriz. Hoje ela se chama Vivian Maia. Vivian Maia? Nome artístico. Sei. Olha, mas nesse exato momento a Maria Helena deve estar aos beijos com o Luiz Cláudio. Ela até terminou o noivado dela com o Nicolau. Você lembra do Nicolau? Meu atual marido. Quê? Nicolau Sampaio. Você se casou com o Nicolau? Ai, ex-namorado da Maria Helena. Eu não vou me casar com o Nicolau. Vai sim. Eu prometo pra mim mesma que nem por um palacete com piscina e quadra de tênis eu me caso com o Nicolau. Casa sim, por um palacete com piscina e quadra de tênis. Ai, que eu adoro esse palacete. E o Nicolau? Ah, o Nicolau que você conhece. Só que 30 anos mais, Nicolau. Ah, mas por outro lado, 30 anos menos, Nicolau. Ele dorme. Ô, Nicolau, tudo bem?
atrapalho? Oi, Carolina! Quase, Maria Helena! Quase? Ah, se eu não chego a tempo! Não, não se faça de sonsa, não! Isso daqui é um flagrante! O que, que você fumou, garota? Luiz Cláudio, pode sair! Olha, não é só porque eu não quero me casar com você que eu não te amo! Ah, é você? O Luiz Cláudio não veio. Você conhece Paulinho? Já. Não. Quer dizer, não? Já. Já não? Por via das dúvidas, Carolina, esse é o Paulinho. Paulinho, essa é a Carolina. Tchau. O que, que você vai fazer? Sair com a turma. Que turma? O pessoal do teatro. Eu não posso ir com vocês. Isso é assim mesmo? Como assim? Parado. É de vanguarda. Vanguarda? Vanguarda é tudo que acontece pela primeira vez, de vez em quando. Olha ali. O quê? O Cristiano da novela tá aqui do meu lado. Não fica olhando que não pega bem. Finge que você também é do meio. O que vai acontecer? Você acha norma? Palhaço vendido ao sistema! Não importa de onde vem o dinheiro que te sustenta! Fecha os olhos enquanto engana o público inocente, acreditando que a vida é aquilo que tu representa! Essa tua bunda gorda tá entalada aí? Ou é tua pança estúpida? Carolina, vamos embora! Tá satisfeita, Maria? E o seu caráter? E a sua consciência? Tá satisfeita, Maria? Os índios que você roubou as terras. Ai! Por que sustentar essa falsa compostura? Carolina, eu tô com medo. O seu cérebro, inescrupuloso. Eu tô doendo! Puta de marido! É mais valia. Hora de tirar o disfarce! Eu quero ver todo mundo tirar esse disfarce! Tira esse disfarce! O jeito agora é entrar na dança. O que você vai fazer? Eu vou me despedir desse meu personagem. Carolina, eu tô com medo. Tudo bem, mocinho? Tudo bem com você e com a sua vidinha? Tudo bem também? Você é a mocinha da história, né? Mas que porra de história é essa que você pensa que quer fazer com a merda da sua vida? Carolina! Com quem será? Com quem será que a mocinha vai casar? Vê filme americano e acha que será assim, né? A tua história nunca vai sair disso. Sabe por quê, mocinha? Porque você é só isso. E é só esse o seu conflito. É isso que você é, mocinha. Personagem inútil de uma história que ninguém jamais sonharia em escrever. Não é maravilhoso? Bye!
Isso aqui é seu. Tinha comprado pra você. É seu. Eu não quero. Shhh. Você devolve o presente. Eu não quero. Aceito. Nem que seja pra dizer, aceito. O que me custa aceitar? Não tem importância? Eu não gosto dele mesmo? Hã? Então diz! Diz! Eu não te amo! Diz! E aceita. Depois você faz o que você quiser com isso. Derrete, manda fazer um pingente. Lá, tira pra Iemanjá. Perde. Aceita. Troca. Só quero um beijo. Eu não posso. É minha última cena. Minha cena de despedida. Você me beija. E eu vou embora. E sai do seu filme pra sempre. Você agora. Ai, eu vou querer beijar muito mais. A vida inteira. Eu vou querer casar com você pra beijar você toda noite. Ai, até toda noite virar uma noite ou outra. Até uma noite ou outra virar de vez em quando. Ai, até de vez em quando virar nunca mais. Agora é tão grande. Nem se lembre mais de como era no passado. Eu não posso. Eu não posso ficar com você. Eu não quero gastar esse amor. Eu quero lembrar dele assim. Do jeito que a gente tá sentindo ele agora. Nada vai mudar. Não depende da gente. É o tempo. Que tempo é esse? Capaz de mandar no meu amor? Não existe esse. Dá pra nascer nesse espaço de tempo que vai me impedir de enxergar o que eu vejo, desejar o que eu quero, de amar o que eu sinto. Desse tempo é Deus? Vou fazer outro de mim? Deus de que tamanho? 20 séculos? 10 milênios? Que amor como esse não se mede por fita métrica, muito menos por calendário. Tá enorme, eu dou os berros, esqueta alta. Só, dá-la só. Ai, Marco, você fez um espetáculo lindo, lindo. Obrigado. Você me emocionou, foi lindo. Tem que ensaiar esse couro, o couro tá lento. Divina!
Você simplesmente arrasou no palco hoje. Você estava linda, eu fiquei boba, boba. Você é ainda mais linda de perto. O que, que você tá fazendo aí parada? Eu? Eu? O que, que eu tô fazendo aí parada? Eu não quero atrapalhar, eu não vim pedir autógrafo, nem quero tomar o seu tempo. Eu só quero ficar aqui olhando um pouco. Só pra aprender direitinho como é que se faz pra ser você. Ensaio. Decora texto. Faz aula de voz, de corpo, de canto. Dieta, isso também é importante. Ensaia, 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 ensaia. Você gosta de ser você? Todas as pessoas morrem uma única e escassa vez. Já os atores podem morrer todos os dias. E duas vezes aos sábados e domingos em matinês a preços populares. Sério? Nelson Rodrigues. Ah, então fala. Fala que eu quero ouvir. Eu quero saber tudo, tudo, tudinho sobre você. Tudo, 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 tudinho. Meu Deus do céu, foi tanta novela, tanto filme, tanta peça, que eu ia ter que ficar aqui uns 30 anos conversando com você. Ih, pelo visto, os meus próximos 30 anos vão ser animadíssimos. Prepare-se. Eu fico exausta só em pensar em ter que viver isso tudo de novo. Ah, mas você foi feliz, não foi? Às vezes. Só às vezes? Só mesmo na sua idade que a gente imagina que pode ser feliz 24 horas por dia a vida inteira. Pelo menos nas fotos você tá sempre sorrindo. Pelo menos nas fotos sempre dá pra fazer pose. Nossa filha? Você não imagina como ela ficou a tua cara. O garoto inventou de morar no Cafundó do Judas. Diz que quer criar o meu neto longe dessa confusão toda, num lugar sossegado. Ah, a gente tem um neto. Bonitinho. Já tá com 5 meses. Eu vou ter uma filha, um neto. Vou ser uma atriz famosa. O que mais que eu posso querer da vida, hein? Ai, eu juro que quando eu terminar essa excursão daqui a 3 meses, eu vou conhecer o meu neto. Ai, eu vou ser uma pessoa viajada. Eu que o diga. Eu vou ganhar até prêmio. Melhor atriz. Eu vou ser um sucesso. Esse é um lado da questão. Que lado? O lado Vivian Maia. O lado Carolina é ruim? Não. É bom? Ah, eu esqueci que com você é tudo nos extremos, né? Ai, é que eu tô doida pra que o tempo passe logo pra eu ser logo você. Posso te dar um conselho? Aproveita enquanto você é jovem. Vai chegar uma hora que você não vai ter mais tanto personagem pra fazer. Aí você vai virar patrimônio nacional. O que é mais ou menos a mesma coisa que peça de museu. Ah, mas você não é peça de museu, você é maravilhosa. Olha, tá aí inteira. Tem muita peça de museu maravilhosa que tá lá inteira. E o Luiz Cláudio? O Luiz Cláudio? Luiz Cláudio foi o primeiro homem que eu tive. Foram muitos? Você quer dizer homens ou maridos? O Luiz Cláudio. Luiz Cláudio é uma saudade na minha vida. Ele foi melhor do que todos os outros. Eu sei lá se ele foi melhor que os outros. Não fiquei com ele pra saber. Só sei que ele foi um grande amor. Meu amor, tem uma multidão aí fora querendo falar com você. Tô indo. E depois a gente precisa pelo menos dar uma passada nesse tal jantar. Uhum. Você trocaria tudo isso pelo grande amor da sua vida? Você trocaria tudo isso pelo grande amor da sua vida?
O anel. O anel, o ninho, os passarinhos, a história que a gente inventar, a vida que a gente tiver que viver. Ai, eu também quero ver o que, que essa Cuba tem de tão bom. Eu vou pra Cuba com você. Eu perdi o rumo. Esqueci o texto. Desandei o enredo. Oh, meu amor. Ai, você é o único. O único e verdadeiro protagonista da minha história. Você nem olhou as passagens. Paris? Paris, Londres, Londres, Roma, Roma, Veneza. Só não marquei Veneza, Rio. Depois a gente pensa. É Cuba. Fica para uma próxima vez. Tá.
água esperta se lança em vasto rio de águas calmas.